Oi! Tudo bom? Desse lado tá melhor. Nós vamos chegar aqui para te mostrar algumas das relíquias. As coisas que eu mostrei muito pouco, mas que espelham a minha vida durante todos esses anos, tanto na Europa como aqui no Brasil. Aqui são as curiosidades. Quero ver. Aqui começando pelo navio SS Campana, que me trouxe para o Brasil. Eu tinha 15 anos quando começou a guerra. Em 1942, eles construíram os campos com crematórios. E começaram as matanças em massa. Esse horror terminou 6 anos depois. Passei por 5 campos de concentração. Quase morri de fome, de frio, de tanto trabalhar como escravo. Quando fui libertado, pesava pouco mais de 30 quilos. Foi um milagre eu ter sobrevivido. É essa história que eu vou contar para vocês. Uma vida tranquila, uma vida pacata. Eu jogava bola, mas muitas vezes não tinha a bola verdadeira, fazia uma bola de pano. Ah, pegava pano, costurava, costurava, depois pegava uma meia e fazia a bola. Escutei o jogo Brasil contra a Polônia, contra Leônidas da Silva, marcou 5 gols descalço. Naquele clube que eu jogava, segundo o nosso treinador, eu tinha... talento. Tinha talento. Era o Leônidas da Silva? Tinha futuro, mais ou menos, para enfrentar Leônidas da Silva. 12, 13 anos. Que fofo. É piralhinho. Piralhinho. É. Estamos entrando na casa onde eu nasci, onde eu morei, e eu dormia com mais um irmão e meus pais numa sala grande. Na outra sala dormia meu irmão mais velho. E isso foi até 1939. Eles não acreditavam na intenção nazista de extermínio. A sensação de perder tudo quando a guerra começou. A crença efetivamente se dá com as leis restritivas de 1935, as leis raciais, e fundamentalmente com a Kristallnacht, a noite dos cristais, em novembro, de 9 a 10 de novembro de 1938, quando incendeiam sinagogas, cerca de 100 judeus são mortos, as lojas judaicas são dilapidadas e rompem as vitrinas e começam a confinar judeus em campos especiais. Era tão aos poucos que acho que não tem um ponto de rompimento. Posso sintetizar e dizer que os judeus não tinham noção do plano demoníaco do extermínio de seu povo. Não entendia do perigo. Naquela altura, não entendia. Sabia que a guerra começou. A verdade é de que muitos esperaram até a última hora. Quando os alemães já entraram, era tarde.
E a saída dos judeus tornou-se muito complexa, porque para sair era preciso sair da Polônia, atravessar alguns países da Europa para chegar a algum porto no Mediterrâneo e poder pegar um navio e, além do mais, receber visto. Então, daí a tragédia do judaísmo da Europa Oriental, em especial da Polônia, que concentrava uma população de milhões de judeus. Estranho pensar que aqui em Cracóvia todos os parentes das pessoas que estão enterradas aqui foram assassinadas durante a guerra, que não conseguiram ter a mesma sorte que o Júlio teve, de com 15 anos ter sobrevivido. Isso me faz pensar que se eu tivesse uns 15 anos, quando começou a guerra, que nem ele, eu provavelmente não teria sobrevivido. Eu acho que todo mundo deve ter assistido a lista de Schindler e deve lembrar do comandante do campo de Plaszów, Amon Göth, que ele construiu o campo em cima de um cemitério. E as lápides foram usadas para fazer a estrada, onde os soldados, os judeus, todo mundo andava em cima. Quando acabou a guerra, eles pegaram os túmulos e trouxeram para cá, para fazer um muro. E aqui tá o que sobrou. No dia 1º de setembro de 1939, logo de manhã, ouvi umas explosões. Em seguida, nós vimos as tropas alemãs marchando pela rua. Os meus irmãos fugiram para a Rússia, porque acharam que na Rússia era melhor, mas lá também não era muito melhor naquele tempo. E eu fiquei com meus pais. Tinha que começar com 15 anos a sustentar a família. Tudo que era de prata, sim, nós enterramos aqui, porque os alemães mandavam entregar tudo que era ouro e prata. Caso contrário, seria punido de morte. Porque se os alemães chegassem e encontrassem isso no nosso cubículo, seríamos todos mortos. Poucas semanas depois, nós fomos obrigados a mudar, a sair de Cracóvia. Eu, evidentemente, fui procurar a prata enterrada. Só que quando eu comecei a mexer na terra, já percebi que não tinha nada. Roubado. Tudo foi roubado. Eu tinha uma aparência não judaica, era um típico ariano, tinha um narizinho pequeno para cima e tal. Então eu era mais tolerado do que os outros. E na Polônia, andando numa rua, só porque detectavam que era judeus, então os não-judeus atacavam e batiam forte, batiam às vezes até a morte. Now in Poland, do you think that the Jews that live here still anti-Semitism here? Do you feel that? Yes. They're still? Yes. Really? Some people, unfortunately, yeah, at school. At school. Yeah. Young people. Many people. Gabby. It depends, because Gabby. Some people like them very much and they are okay. Yeah. Gabby. But there are some people who. Hate them. Yes. Do you know why? No. There's a reason. Stupid. Because it's stupid. Yeah, I think it's stupid. It's like coming. It's regression. It's not going forward. It's coming back to something awful. Jealous. Yeah. Jealous. Yeah. People were jealous because Jews have more money. Money. Yeah, they have money, and because they can borrow. Yeah. But nowadays it doesn't make sense. Yes. Yes. Yes, we know. Are you not anti-Semitism, right? No. Good. Because I'm Jewish.
O racismo, né, e sobretudo o antissemitismo nazista, ele já existia desde os primórdios, desde o seu começo, desde 1919. Inclusive, tem o primeiro discurso que nós temos público, né, que é gravado, nós temos isso gravado no Reichstag alemão, que é o parlamento alemão, ele data de um pouco antes da Segunda Guerra Mundial, em 1939, que o Hitler fala claramente que eles têm o objetivo de exterminar. Né? Eles usam até o termo Ausrotten, que é a maneira de você exterminar quando você fala de insetos. E eu nunca esqueci meus pais, principalmente a minha mãe. E eu, jovem, julgava que eu simplesmente não merecia acontecer isso. É a mesma coisa com minha mãe. Ela, como uma pessoa boa, que ajudava, colaborava com os outros, de repente, tolhida de tudo, inclusive dos filhos, de qualquer possibilidade de ter uma vida normal. 3 milhões e 300 mil judeus que viviam na Polônia, no caso da Polônia, né? 3 milhões foram assassinados durante o Holocausto, o que significa 90% da população. Ou seja, grande parte das famílias, elas foram completamente exterminadas. Depois que vocês foram obrigados a sair de casa, como é que foi essa sensação, juntar as coisas e fechar as portas para não voltar mais? Não é fácil. É um trauma. Mas quando você tem uma ordem, o morrer, o sobreviver desse jeito, você escolhe sobreviver. Não tinha mais direito nenhum. A gente pensava naquele tempo de fugir. Mas meus pais, como os judeus são muito apegados aos bens, as coisas, não vamos deixar as coisas, essas coisas que mataram eles. E eu com meus pais decidimos ir para um lugarejo. O lugarejo se chama Glewiec. E lá eu morei durante quase um ano com meus pais, até que chegou uma nova ordem, que os judeus não mais podiam ficar nesses lugares. Era obrigado de ir para as cidades mais próximas, que nesse caso era o Proshovitz. A minha mãe falou: você vai se você quiser. Se você não quiser ir, você não vai. Eles foram para essa cidadezinha, Proshovitz. No dia seguinte, os alemães cercaram a cidade com caminhões e levaram todos embora. Eu estava escondido e última vez que eu vi eles. Kowalem, ja byłem cieślą, ja byłem, pracowałem na ziemi przy tabaku. Ja wszystko umiałem robić i oni mnie bardzo lubili. Pomagali w gospodarstwie. Tak. Pomagał pan. Tak. Ja byłem tam przez 9 miesięcy, aż do 40, końca 42 roku. No ja chcę powiedzieć, że wielu wspaniałych ludzi w Proszowicach, w okolicznych wsiach pomagało właśnie Żydom przetrwać tą zawieruchę wojenną. Znamy te nazwiska, wielu z nich ma. Natomiast były też te takie akcje, no jak wszędzie też byli ludzie, którzy jak gdyby zdradzali. I były te akcje tego typu, jak pacyfikacja, jak wywiezienie, rozstrzeliwanie na rynku,
No bo, no niestety, no i wśród Żydów, i wśród innych narodów Polaków też byli tacy, co po prostu, no, krótko mówiąc, zdradzali. Qualquer ser humano, quando ouve as atrocidades, as crueldades, as barbaridades que aconteceram no Holocausto, mataram eles sistematicamente, homens, mulheres, crianças, 1,5 milhão de crianças. Qualquer ser humano, a primeira reação ter sido uma indignação enorme. Uma revolta, como que o ser humano conseguiu chegar a um estágio tão animalesco? A diferença entre o animal e o ser humano, com o animal, todas as partes, o cérebro, o coração e as partes inferiores, está tudo no mesmo nível. O ser humano é reto. Então o ser humano perdeu o semblante divino. Qualquer ser humano tem que fazer de tudo para jamais isto acontecer de novo. Acho que foi que foram os judeus que mantiveram vivo durante 50 anos esse movimento, certo? 60 anos, 65 anos. Eu acho que é fundamental para a nossa civilização, né? Porque, como eu falo, a Segunda Guerra Mundial foi o momento mais descivilizado, diria, da humanidade, certo? O centro cultural do mundo, né? Entrou nesse pesadelo, porque eu não sei como definir, sabe? Onde a vida humana não via nada, certo? Nós estamos trabalhando, fazendo todo esse esforço para lembrar, para preservar. Agora, você acha que daqui 50, 60 anos alguém ainda vai preservar? Duvido. Duvido. My name is Brigitte Beiler. I am a historian and academic director of the Austrian Documentation Center of Austrian Resistance, which has done in the last years a lot of research on the persecution of the Austrian Jews during National Socialism. I think you should never say it can't never happen. If you're now looking at aggressive behavior all over Europe against Jews and other minorities, if you look at the anti-Semitism in a country of the European Union, which is very popular and very open, in Hungary, so I would be careful. O que eu fazia em inglês? Trabalhava. Trabalhos braçais. De noite, consertava cercas, levava terra de um lado para outro. Em troca, os camponeses me davam um prato de comida. Eles deixavam assim do lado de fora de casa, como se deixa para um cachorro. De dia, eu me escondia num buraco ou no meio das batatas. Tinha que sobreviver. Vamos tentar encontrar um desses camponeses para ver se ele se lembra de mim. Teraz jego syn jest tutaj koło nas. A mój syn to nie syn, to wnuk. Ukrywał się jedyny, to Żyd ukrywał się w lepcu. I ulek. To pan jest? Ja jestem Julek. O, widzisz, to szeć. No. I on pamięta moje nazwisko. No, pamiętam. Dobra głowa. No. A pan się dobrze czuje, przecież chyba... Jestem starszy. Tego się pan nie spodziewał. Czego, że nie jest pan? Panie, panie Julku, nie rozumiał panu mówi. Tak. Nie rozmawiał, opowiadał. Co się był dzieje? Tu taki Julek. Przypomnieć, no to powie, znałem pana, no przecież nie byłem już malutki, jak pan odjechał. No to znałem. No i przecież o panu wszyscy wiedzieli we wsi. No. Zdziwienie wielkie, że akurat pan przyjechał tu. Ale dobrze, jak pan utrzymał ten język polski, nie zapomniał? Nie, ja mówię po polsku. Ja mówię siedmioma językami. Bardzo dobrze. Ja mówię wszystkimi europejskimi językami. Ja się to bardzo zdziwiłam, bo słyszałam tylko z męża opowiadania, że był tu taki Julek. Nigdy bym nie poznał, no bo... Zresztą, no cóż,
Mieliśmy może po 18 lat, no, ja ale pan 20. Ale ile razy się mówiło, ja 17 że tego, no, 17 lat, no to ja miał... Był tu taki Julek tego, no zawsze mówi. E, mi to muszę. Mi to muszę. A bardzo się cieszę. Cieszę się, że tu pan był i że jeszcze ja tak przyjechał, że pan tu jeszcze nie zapomniał i tylko pan przyjechał. Bardzo się cieszę. A jak się czujesz po tylu latach, żeś tu się znalazł, jeszcze się znalazł takiego, co cię zna? To jest szalona emocja. Tego ja się nie spodziewałem i nie spodziewałem się spotkać kogoś, który pamięta moje nazwisko i opowiedział, że między nimi i innymi sąsiadami, że wtedy wszyscy wiedzieli, że ja tu się ukrywałem jako wszyscy Żyd. Wszyscy wiedzieli, no ale przecież ale to nikt nie był zdrajcą, że pana, bo jakby zdradzili, no to by pan poszedł. Naturalnie. Ale wie pan co, jak byłam taką, bo to słychać może, to nie będę mówić. Może pani mówić. Mogę? Ja byłam, miałam tak 10 lat miałam, byłam w Proszowicach i wtedy łapali tych Żydów. A ja byłam tak czarno, czarne miałam włosy takie tego. I były takie Żydóweczki tam u mojej ciotki. I mówi tak, weźże se, załóż se tę opaskę żydowską. Tak, bo wyglądasz gwiazdę, jak Żydówka. Gwiazdę, załóż se i pójdziemy na spacer na miasto. A ja też byłam tak, no, no jak dziecko, nie? Założyłam se tę opaskę, poszłam z tymi Żydóweczkami. No przecież wtedy były łapanki. Aby mnie byli złapali, to bym też złapała. No była za Żydówkę, nie? Tak. Przyszłam do tej ciotki i mówię, że miałam opaskę, chodziłem po tego. A ciotka mówi, czyś ty zwariowała? Przecież by cię złapali za Żydówkę. No, tak było. To było tak niebezpiecznie, że... Dormiam z lugares durante o inverno, mais escondidos, mas entrava lá, fazia uma parede das batatas e ficava lá esperando a noite. De noite eu saía. Dziękuję serdecznie za to przyjęcie. Jestem bardzo szczęśliwy, że dzisiaj pana spotkałem. Ja też. Agora, quando meu irmão chegou, desse irmão do meio que voltou da Rússia, porque achava que do lado alemão era melhor do que do lado russo. Tinha um pouco de dinheiro, ele sabia onde nós estávamos. Meu irmão, depois de 15 dias, ele não aguentou mais a pressão. Ele falou, olha, o que acontece com todos os outros, vai acontecer comigo. Aqui eu não aguento mais. Você quer ficar, você fica. Como eu não queria mais me separar do meu irmão, aí não, então nós vamos junto. Assim nós fomos para o gueto de Cracóvia. O objetivo dos guetos, da formação dos guetos, era torná-los vulneráveis, ou seja, antes de colocá-los nos guetos, no caso da Polônia, né, expropriá-los, ou seja, que eles fossem para os guetos com as menores condições possíveis de sobrevivência, né, ficassem vulneráveis, fossem cercados e que a própria população do país os vissem como seres diferentes, para que a política que começaria a ser implementada de exclusão, né, expropriação e perseguição, além de humilhação, né, ela fosse mais efetiva. Entramos lá dia 13 de março, no dia 13 foi a liquidação do gueto. Já com a política de extermínio total, como nós chamamos, ou seja, a transição de uma política de perseguição, humilhação, extermínio paulativo, você tem, na verdade, a prática do que se chama a Entlösung der jüdischen Frage, a solução da questão judaica, que é a palavra que os nazistas utilizavam para assassinar todos os judeus da Europa. Eu entrei no campo de concentração, aquele... em 13 de março de 1943. Nos primeiros dias, quando eu cheguei aqui, tinha um morro cheio de túmulos. Era o cemitério israelita de Plaszów. Os
prisioneiros estavam quebrando e usando essas pedras para fazer passagem às estradas. Tinha ainda poucas barracas. Como é que era dentro do barracão? Mais simples possível. Era de madeira, 3 andares de beliches. Não tinha água corrente. Isso aqui tinha uma latrina. E como é que era essa sensação de estar aqui dentro, preso, e saber que a cidade está a 1 quilômetro daqui? Os alemães não deixavam muito pensar. Eles mandavam obedecer. Eu sempre me sentia inocente porque eu não cometi nenhum crime. Eu tinha 16 anos e sabia que estava preso. A única sensação que a gente tinha é que nós somos presos como bandidos, mas os verdadeiros bandidos são aqueles que nos estão nos prendendo. Por que que o Holocausto foi um trauma extremo? Tem uma coisa que as pessoas nunca pensam, que é a seguinte. Você está numa situação de violência, você está sendo assaltado. Você sabe que alguém vai te ajudar, que a polícia vai chegar, que o ladrão vai embora. Você passa por um terremoto, você sabe que uma hora vai chegar ajuda. A sua casa está pegando fogo, você sabe que vai chegar o corpo de bombeiros. No caso do Holocausto, eles sabiam que ninguém ia ajudar em hipótese alguma. Mas vocês todos acreditavam que ia acabar, que todo mundo ia conseguir se salvar? Bom, não sei se todos acreditavam. Eu estava acreditando porque era ainda relativamente forte, jovem, e queria viver. E queria, antes de mais nada, ver a derrota desses bandidos. Eu conhecia o Quacho porque esse aqui era um subúrbio da cidade, onde se passava fim da semana, fazia piquenique. A minha mãe me levava aqui quando eu era pequeno, só para passear. Ela é terceira geração, ela é amiga da minha neta. Então, eu tenho que ser forte, a avó tem que ser forte. Eu fiquei aqui 9 meses, sobrevivendo, embora sempre ameaçado. O chefe do campo, o Amon Goethe, era um sádico de raras proporções. Vi coisas horríveis, inimagináveis. Amon Goethe, the commander of Plaszów, was even an illegal National Socialist. He became National Socialist already in the 1930s, long before the German occupation. Amon Goethe é um monstro, não é um ser humano, porque o que ele gostava de fazer, treinar os cachorros, e falando a palavra Jude, que em alemão é judeu, os cachorros atacavam os prisioneiros, muitas vezes até a morte. Parte o que eu sinto também um pouco de pena, porque o que transviou eles, os alemães e os nazistas, é uma coisa muito estranha, mas eles foram também castigados devidamente. Então, depois de quase 70 anos, é difícil de ter
uma mágoa assim profunda. Claro que não se pode esquecer o que eles fizeram, mas eu também tenho pena deles porque eles foram devidamente castigados. Tinha mulher no campo, não tinha? Tinha mulheres, que as barracas eram separadas por um arame farpado, porém as pessoas se arriscavam. Mas e como é que era? Você procurou alguma mulher? Não, eu fiz uma promessa, eu tinha 17 anos, eu fiz uma promessa para mim, não para as mulheres, que eu não procuraria nenhuma mulher até o fim da guerra, o que realmente aconteceu. Co pan by mógł opowiedzieć o tym obozie? Co pan wie? Pan ma 63 lata, to znaczy, kiedy to wszystko się stało, kiedy tu był obóz, pan jeszcze się wtedy nie urodził. Ale później, co pan może opowiedzieć? No ja co mogę? Tylko tyle, co z historii, z przekazów od rodziców, od mojego ojca, od znajomych. Ja co prawda nie jestem krakowianinem z rodu. Tylko przyjechałem tu na studia, skończyłem studia, poznałem żonę i zostałem. No i teraz w ramach wolnego czasu właśnie chodzę tutaj po tym cmentarzu, bo tak można to nazwać. To jest wielki cmentarz przede wszystkim narodu żydowskiego, ale to całej ludzkości można powiedzieć. Wielka historia, trochę zapomniana, trochę zaniedbana. No trzeba by się zastanowić, co zrobić. I kto ma zrobić przede wszystkim to, żeby to zostało dla pokoleń, dla przestrogi, żeby takie coś się już nie powtórzyło. Chodź. Silnie, hop. Dobre. Jeszcze raz. Se você assiste onde os homens pegam as crianças pelas pernas, estoura os miolos contra muro, te vem a pergunta: Deus, onde você está? É Deus, por que você permite isso? De 41 até 44, os judeus foram levados paulatinamente a campos de extermínio, sobretudo 42, 43, que é o auge do extermínio dos judeus. O campo de Plaszów foi liquidado em razão do avanço dos russos. Nós fomos evacuados para Auschwitz, num trem de carga. Em cada vagão tinha 120, 130 pessoas e fazendo todas as necessidades lá dentro mesmo, pessoas morriam no caminho. A coisa mais terrível que existe. Não por, sei lá, não é porque eu sou judia, isso é ruim para qualquer pessoa. O pior da humanidade em um lugar só. Que tem que amparar ela, não ela a mim. Fica firme. Eu me emociono por dentro, não consigo externar de forma de lágrimas. Por dentro eu choro pelos dois. Não sei se é mais simples, mas
a importância de sobrevivência num ser humano é tão importante, é tão forte, que deixa para trás os momentos ruins e tenta viver os momentos atuais e tenta ter na vida os momentos melhores daquele que passou. Senão vai ficar amargurado a vida toda. Tem que partir para frente. A posição dos judeus perante o Holocausto é de uma aflição enorme, é de uma tristeza, é de uma tragédia. Fomos amputados um terço do corpo. O corpo judeu, que era 18 milhões de judeus antes da guerra, sobrou 12. Então é uma gritaria, é uma choradeira, é uma tristeza, uma aflição. Mas também, do outro lado, somos um povo que olha para frente. A gente não vive apenas de passado, nós sabemos ir para frente. Já tivemos na nossa história várias tragédias, nunca como o Holocausto, mas a gente continua. Você está bem? Eu estou bem. É, tem que olhar sempre para frente. Sempre. Nunca podemos voltar para trás, não é isso? Atrás, que você fala? Só se tiver coisa boa atrás. Mas como atrás geralmente não é, então tem que olhar para frente. Os judeus que chegam aos campos de extermínio, primeiro eles chegam depois de semanas nos trens, a grande maioria são trens de gado. Ou seja, muitos já falecem, eles estão sem alimentos, sem água e sem banheiros, nas piores condições. Aqui nós ficamos algumas horas parados enquanto eles resolviam o destino do nosso vagão, dos outros vagões. Mas de verdade eu não sabia o que ia acontecer. Simplesmente não tinha outra opção. Eles mandavam em voltar para o vagão, nós voltamos para o vagão. Depois demorou um tempão, o vagão começou a andar e nós sabíamos que estamos vivos, estamos dentro do vagão. Nosso destino era desconhecido. Especially the Holocaust and the question of Austria, of co-responsibility of Austrians for the Holocaust came up at the end of the 1980s. And the only site of a former camp who was conserved was Mauthausen itself. Mauthausen foi um dos campos mais terríveis para o extermínio dos judeus. Era um campo com sadismo surrealista. There were a lot of Jews from the Netherlands deported to Mauthausen. Okay. It was not mainly, it was a camp with the worst conditions of all concentration camps, but it was not an extermination camp. It was more like Dachau, more for the repression of politically persecuted people. But especially the Jews of the Netherlands were murdered in the gory. They were forced to jump down. They called in a very cynical way the parachuters. It's a very, very cruel. Quando chegamos aqui, os alemães mandavam a gente carregar pedras pesadas escada acima. Chegando lá em cima, deixava a pedra, pegava a outra e trazia para baixo. A gente fazia isso 10 horas por dia, todos os dias sem parar. Esse tipo de trabalho inútil e exaustivo acaba com o ser humano. Depois de 10 dias, a gente estava mentalmente e fisicamente destruído. Era uma tortura insuportável. Quem não aguentava era morto na hora, com um tiro ou jogado lá de cima. Eu
Mauthausen was built in the summer of 38 because they wanted to use the quarry nearby, the stones for large buildings. And that was the reason Mauthausen was built at that place. There were not many Austrians in Mauthausen. That Mauthausen was a camp for... There were a lot of people of Spain, Spanish Republicans, communists. There were a lot of people of Czechoslovakia. Eu já apanhei uma vez porque eu saí da barraca para ir até a latrina, mas eu não aguentei no caminho, porque já estava tão apertado que não aguentei. E um espanhol percebeu que eu estava fazendo necessidade no caminho. Aí ele me pegou, apanhei terrivelmente. Bateu, não sei, não me matou, mas apanhei é muito. Anungfizisch, das war ein Lager, Transitlager. Wir sind geblieben hier 10 Tage. Wir sind gekommen aus Plaszow, Krakau. Wir sind durchgefahren in Auschwitz. Das waren nur 24 Stunden. Und dann haben wir uns geschickt hier nach Mauthausen. Aber wir haben gewusst, das ist ein Transit und wir werden geschickt nach andere Arbeitslagers. Lembro daquele tempo, olhando assim no horizonte, olhando sempre além dos arame farpado eletrificado, vendo a liberdade, é uma sensação indescritível. E me lembra uma frase de um poeta polonês que falava: liberdade, tu és como saúde, só dá valor para você quem te perde. Nós ficamos em Mauthausen 10 dias. Também era uma segregação para saber aonde nós seríamos remetidos. Porque tinha campos piores, tinha campos melhores. Todos eram campos de trabalho. Mas nós fomos então remetidos para Melk. Era setembro de 1943 e naquela época o trabalho lá era a construção de túneis. Os túneis aonde os alemães pretendiam fabricar a, se chamava a bomba V2. Lembro de todos aqueles que trabalhavam comigo. É um sentimento pesado. Era mais ou menos aqui
aqui era a é, aqui já era em abertura de túnel. Quando começou o inverno, o mestre austríaco me escolheu para eu trabalhar dentro do túnel, que era uma salvação. Crematório? Sim. Você tem filme? Sim. Eu sou Gärtner, Julian Gärtner. Eu habe gearbeitet hier em Melk, sim, em 1944. Und ich weiß, dass Sie arbeiten hier und alles ist unter Kontrolle. Ihre gewesen. Kontrolle. Ja. Ja. Hier war Schlaflager. Im Kasernenhof. Aqui era Schlaflager. Ja. Und von hier, wir sind immer gegangen bis zum Plattform, bis zum Zug. Ja. Und mit dem Zug gefahren ein paar Minuten, ja, wo wir gebaut haben, die Stollen. Ja. Und die Stollen, wo die Stollen gebaut worden sind und wo die Fabrik errichtet wurde. Ja, die wollten machen eine Fabrik, W2. Ja, sie wollten ja, geplant wäre es gewesen für 50.000 Häftlinge. Für 50.000 Arbeiter. Wo sollte sein, 50.000? In den Stollen hinein. Die Leute, die hier gewohnt haben, haben die gewusst, was passiert hier drinnen? Nicht gewusst. Es hat aber jeder was Schreckliches geahnt, also befürchtet. Aber sie haben es ja nicht sagen traut. Hat ja keiner was sprechen dürfen. Wenn Sie das gekommen zu Ihnen gewusst, dass hier war ein Konzentrationslager. Ja, nein, Konzentrationslager hat keiner was gewusst. Keiner. Es war Arbeitslager. Provavelmente eles vão dizer que não sabiam, mas aí eu ouvi falar, um alemão me falou, em 1975, falou para mim, você acha possível aqueles vizinhos verem chegar dia e noite, trem cheios de gente, saírem vazios e aquela chaminé soltando cinza dia e noite? Não precisava ser muito gênio para descobrir o que estava acontecendo. Was haben wir per eles, sentimentais, was haben sie gefunden von dem, was hier, was sie gesehen haben? Ja, die Baracken sind, die abgetragen waren, Brennholz gemacht und so ist alles aufgelöst und war ja dann die... Ja, aber was haben sie innerlich, was haben sie geglaubt, ja, was haben sie... Schreckliches. I don't think that Austria tries to erase the memory, but it's true that it took quite a long time. And when I say that, I think of decades until Austria started to remember, especially the Holocaust, in a more intense way. That's right. Eu acho que o dia de hoje é bem pesado. Com as descobertas dos túneis, depois aqui que vamos, é um dia muito pesado. Mas nós temos que ir para frente, não vamos para trás. Eu acho muito estranho ter cidade, casa do lado. Eu acho que a... Waren ja keine Häuser. War ja nichts gebaut, kein Haus, Kaserne und nichts.
O que eu tinha falado lá no, nos túneis, que também aqui não tinha nada, tudo isso era recente. Então, naquele tempo, era simplesmente um terreno. Mas agora constrói do lado do crematório e colocam flores no crematório, no caminho de ida para o crematório. Bom, isso é... o crematório agora não está funcionando. Tudo bem que é turístico, mas você colocar flor é para ficar bonito. Eu acho que não é para por homenagem a ninguém. In the aftermath of World War II and the National Socialist regime, Austria herself regarded herself as a victim of National Socialism because of the occupation in 1938. And the only group of persecuted victims who was honored a little bit were the former resistance fighters. It took quite a long time, even after the war, until the surviving Jews were accepted as victims and got help by the state. Sei lá, eu tô sentindo que os austríacos não sei. Falta de preservação. Como fala? Vamos? Let's go. Não, em alemão. Wir müssen gehen. Wir müssen gehen. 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 Hier, dieser Auffang ist als erstes nur zwei Stufen. Zwei Teile. Dann der Rauch in die Stadt hineingefallen. Dann haben sie es hochgezogen. Ah, sie haben Licht hier. Ja, wir haben Licht. Hier sind nämlich Menschen gestorben. Darum habe ich immer ein Licht dafür. Aqui são pessoas que morreram e é por causa disso que ela mantém as velas acesas. Isso é muito pesado. Aqui tem um polonês, morreu em Melk, 29/12/44. Em setembro foi pego na Polônia e 29 de dezembro morreu aqui. Eu estava aqui. É que eles só foram obrigados a trabalhar fora dos túneis. É o inverno que matou eles. Der Mann fragt, warum arbeiten Sie hier? Warum? Ja, warum? Der Mensch muss von was leben. Ah, Sie sind Angestellte von... Nein, angestellt nicht. Ich arbeite fast umsonst. Ich krieg nur Trinkgeld. Sie kriegt ja gar niemand. Ich möchte gern aufhören, weil ich ja halt doch schon alt bin. 78 Jahre, ne, ist schon genug. Ja. Ich mach da, diese Arbeit mache ich 35 Jahre. Eu não sei se eu estava assim, mais ou menos. Muito, muito mais, não. Aqui é recolhimento dos mortos para crematório. Isso é muito apavorante. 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 Estou detestando tudo. Não sei, eu não consigo entender. Esse é Ebenze. Não, isso já é tirado depois da fim da guerra. Essas foram as tábuas, que era o meu trabalho de acertar essas tábuas para não ter distância. Você não ficou louco tendo que fazer todo dia a mesma coisa, 7 dias por semana, o tempo inteiro? O que você ficava pensando para não enlouquecer? Eu acho que era mais fácil enlouquecer do que não enlouquecer. E o lado físico era tão catastrófico que, não sei se você sabe, mas depois que libertaram Auschwitz, nos dias seguintes da libertação, 50% de todos
os libertados morreram por causa de doença e desnutrição. Então foi um trauma extremo que nunca tinha acontecido antes. É uma lembrança de tempos que acho que para pior inimigo não posso desejar. Porque é desumano. O que eles fizeram isso é, simplesmente não cabe na mente de uma pessoa normal. E nós fomos de Meuk para Ebense, era aquela famosa Marcha de Morte, onde durante 3 dias e 3 noites, quem não conseguia andar, era, se não me engano, 70 quilômetros em 3 dias, quem não conseguia seguir era morto na hora, que na marcha, essa marcha de morte, o meu irmão, ele desistiu, ele não estava conseguindo mais, porque o tamanco dele machucava tanto, ele não estava conseguindo mais andar. Aí eu com mais 2 amigos carregamos eles no ombro e conseguimos chegar a Ebense. My name is Gartner. My name is Wolfgang Wartember and I'm the head of the museum here. Wolfgang. Yes. Yeah. Mr. Gartner, I had a look on our database and I found your name in our database, because you have been in the concentration camp in Ebense and you were liberated here, so I found a document. Did you find of my brother, Hendrik? Maybe, I must have a look, but first I want to give you one document showing your name. Maybe we have a look. Okay. So, look here, I could print it out. This is the document states that you have been in first to Blaschow, then to Mauthausen, and then brought to Ebense, and this is your prisoner number, and also your flat or your house in Krakow, where you were born, I think. So, bom, Gartner Julian é o meu nome. Bom, essa é surpresa, mas surpresa positiva, porque eu não achava que existe esse registro, quem estava aqui, as datas que ele deu, isso era uma surpresa. Ebense está rodeado de montanhas, e dessas montanhas, dentro dos túneis, saía água. Então, os prisioneiros que estavam fazendo esse trabalho, praticamente sem sapato, sem roupa, ficavam no inverno dentro da água, não aguentavam, ficavam doentes. Quando ficava doente, era automaticamente remetido para Mauthausen e morto. Fiquei muito emocionado de encontrar esses estudantes austríacos, e eles também. Acho que nunca pensaram em encontrar algum sobrevivente aqui. Olha, eles, não, olha, isso é típico de alemão, eles são muito organizados. Muito, o país todo dele é organizado. É, tanto para o bem como para o mal, mas esse mal deles, lamentavelmente, passou, aconteceu. Se não tivesse nascido Hitler, podia ter passado séculos ou tal sem isso acontecer. Bom, eu estava mais ou menos nessas condições. Nossa. Você vê que ele não tinha mais carne nos ossos. Era apenas osso. Bom, o que eles queriam mesmo é que as pessoas trabalhem até morrer. Isso que eles queriam, porque eles já tinham fila de outros transportes para jogar aqui mais e mais e mais. Para eles, morte era um lugar vazio
o lugar abriu a vaga para a próxima. Agora, isso aqui já é um morto. Maio 45. Ele sobreviveu praticamente até o fim. Acumulava no canto como se acumula o lixo. Em Ebense, que eu encontrei as pessoas que, enquanto recebiam o pedaço, um oitavo de pão, botavam na boca, os outros chegavam, tiravam dentro da boca e engoliam. Às vezes, um pouco de sopa caía fora, caía no chão. Os prisioneiros se jogavam no chão, lambendo o chão, para obter um pouquinho de alimento. Eu não sei se eu não estou aqui no meio deles, mas meu estado era mais ou menos como esses jovens. Num poucos ataques combinados russo-americanos bombardearam uma cidade perto de lá, se chama Atnang-Puchheim. Atnang-Puchheim era um importante nó ferroviário por onde corriam todos os suprimentos dos alemães. Como eles precisavam desobstruir essa passagem, eles chegaram lá no campo e chamaram quem queria ir para trabalhar lá fora. Eu fui um dos escolhidos. Isso me salvou. Nos vagões tinha açúcar, cevada. A gente comia o que aguentava. Isso me deu forças para sobreviver mais alguns dias. Só se enxergava montanhas. Só. Única, exclusivamente. De todos os lados era cercado? Era cercado. Né? Cercado das montanhas. Quando uma nuvem entrava aqui... O que está escrito aqui? Não saía mais. Como se nada tivesse construída. Acontecido. Imagina, eles simplesmente acabaram com o campo, lotearam e fizeram disso uma moradia mais do que simples. Por exemplo, você tem netos. Imagina tipo os bisnetos das pessoas que moram aqui. Os netos das pessoas que moram aqui é capaz de nunca descobrirem que isso aqui foi um campo. Não, se não fosse aquela placa, e provavelmente... Se a placa pode ser derrubada, não, se ninguém nem lembra de nada e destruiu o campo inteiro. Não se não podia tem saber. Nada, podem destruir mas... aquela muro, aquela entrada e pronto. Ela diz que eles sabem, eles falam entre eles, mas para eles isso aqui pertence ao passado. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem. Ela vai cantar Shalom Aleichem? É. Canta junto. Ah, eu vou chutar essa mulher. Vai lá, Marina, canta. Marina, canta. Canta. Fala para palavras. Das ist auf Deutsch übersetzt. Wir geben der Welt den Frieden. Está traduzido para alemão que nós damos para o mundo a paz. Nós procuramos para o mundo a paz. Que bonito falar isso. Não, aqui, fala, né? Sim. Fala. Se você cantar junto. Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Ebenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Shalom Aleichem, Ebenu Shalom Aleichem. Ebenu Shalom, Shalom, Shalom Aleichem. Ebenu Shalom Aleichem. Ebenu Shalom Aleichem. Hevenu shalom aleichem, hevenu shalom, shalom, shalom aleichem.
já tínhamos uma ideia que a guerra estava no fim, porque ouvíamos esses aviões americanos bombardeando, então sabíamos que eles estão perto. Alguma coisa está mudando, alguma coisa está acontecendo. Voltamos para os barracos, fomos dormir como de costume. De manhã, no dia seguinte, alguém já falou: olha, não tem guardas, os portões estão abertos, não tem guardas. E assim, estamos livres. Descemos direto lá, que tinha um gramado, até chegar à primeira casa. Aí nós começamos a conversar, eles falaram que não sabia de nada. Mas é mentira, porque eles, pode ser que não, mas os familiares trabalhavam lá como guardas nesse campo. Eles nos ofereceram comida, comemos um pouquinho, levamos o que deu para levar e andamos para frente. Numa hora apareceu um caminhão americano com soldados americanos. Convidaram para subir no carro e nos levaram para Salzburg, que era a cidade mais perto. A primeira opção era ficar aqui por mais algum tempo. Eles deram comida, eles deram roupas, deram algum dinheiro. Segunda opção, voltar para a Polônia. Como eu já sabia que meus pais eram mortos, de família tinha poucas pessoas que sobreviveram, essa opção para mim não era adequada. E a terceira opção, ir para Itália, pois a Itália foi derrotada, dominada pelos americanos, e eles podiam fazer o que bem entendiam na Itália. Aí nós escolhemos Itália. Aí fomos até Roma. Em Cinecittà era um campo de ex-prisioneiros. Aqui eu fiquei 8 meses, comendo, vendo médicos, descansando. Aqui a gente tirava os piolhos, as pulgas. Esses galpões de cinema enormes foram transformados em abrigos para os ex-prisioneiros. Éramos milhares de ex-prisioneiros. Aqui era cheio de beliches. Em Veneza, era a minha primeira experiência como homem. Eles arrumaram simplesmente por um preço relativamente baixo, uma prostituta que até eu acho que ela ficou meio surpresa de ter um homem já de 22 anos pela primeira vez. Mas foi bem. Quem saía daqui já saía aliviado, esperando a próxima fase. Santa Maria Albano tornou-se um centro de concentração de refugiados, no sentido de que aqueles que só sobraram da Segunda Guerra Mundial e vagavam pela Europa, para terem um lugar onde pudessem se abrigar antes de decidirem o seu destino final. A Santa Maria del Bagno era como um trampolim para mim, para esquecer o passado tenebroso e vislumbrar um futuro que estava chegando. A Santa Maria? Não, eu não. Salzburgo, noi siamo rimasti 10 giorni in Roma,
in Cinecittà, che già abbiamo, già abbiamo filmato, là tutto cambiato, non c'è niente da vedere con quello là. Anche qui è cambiato. Però adesso è tutto strano, completamente. Qui non c'era niente. Qui c'è. Questa qui è la mia cognata. E stava a Salisburgo. Sì? Anche, sì. Questa con la mia cognata, Ala, erano come due sorelle, mio fratello. Una cittadina che tra il 1943 e il 1947 ha ospitato un importante campo di accoglienza di profughi, molti dei quali provenivano dai campi di concentramento nazisti. Questo è mio fratello. La parte nord dell'Italia era occupata dai nazifascisti, mentre la parte meridionale dell'Italia, e nella parte meridionale vi è la Puglia e vi è la nostra città, la nostra Nardò, la parte meridionale dopo l'8 settembre era stata liberata, per cui fu possibile realizzare nell'Italia meridionale campi di accoglienza di coloro che riuscivano a sfuggire, a scampare ai campi di concentramento, proprio perché la parte meridionale d'Italia era stata appunto liberata dai nazifascisti. Lei ce l'ha una cifra? Quanti ebrei sono venuti? E dopo la guerra è passato? Sono diverse migliaia, vi sono delle stime, vi sono degli studi che sono stati compiuti, sono sicuramente diverse migliaia. Il campo ha terminato la sua attività intorno al 1947. Onde é que você morava aqui, Ju? No, io morava là, de outro lado, na segunda rua. Essa rua? Essa rua. Mais esse lado, número não me lembro, essa casa nunca foi fotografada, não tenho fotografia da casa, essa última aqui. Quem morava desse lado, que era ocupado pelas pessoas do campo, tomava banho aqui, muitas vezes pulando dessas rochas ou descendo e tomando banho. Um certo dia, eu voltando de uma excursão, estou vendo uma aglomeração grande. Curiosidade, perguntaram o que aconteceu. Aí contaram que tinha um misturado entre os outros, era um SS, que era num grupo especial que tinha embaixo do braço tatuada suástica, tomando banho. Estava fingindo ser judeu com os outros? Estava entre os judeus, para se salvar, como faziam judeus na Polônia. Entre os católicos. Aí o esparadrapo que cobria a suástica descolou e caiu. Ele reparou. O tal nazista foi linchado. Quando eu cheguei, só vi coberto de jornal, de panos. Esse grupo que tinha esse tipo de suástica era um grupo radical. O encontro no museu com fotos do meu irmão, da minha cunhada e dos meus amigos, que alguns nem lembrava mais, também me deixou bastante emocionado. Depois de Santa Maria Albano, eu passei pela Itália toda, mas um dia tinha que começar a vida. O meu irmão mais velho já tinha vindo para o Brasil e eu queria vir também.
voltei para Roma, arrumei um visto para o Brasil, é uma passagem de navio que ia sair de Marseille. Como eu tinha um primo em Paris, eu fui na casa dele para aguardar lá o embarque. A nossa fantástica jornada está chegando no fim. Estamos em Paris, no último dia da nossa viagem. Eu apenas ofereci a minha pessoa com as minhas amargas lembranças do passado, mas nunca imaginei que poderia reviver e rever esses momentos que me proporcionarem muita dor, muito sacrifício, mas como eu sou um dos poucos sobreviventes que passaram por toda esse holocausto, do outro lado, estou feliz podendo contar. Nunca podia ter pensado de voltar e rever todos esses lugares que tanto me marcaram, como também a partir do porto do Rio de Janeiro, relembrar aquela volta a uma vida normal. Seid ihr zu essen bei jenem Matze Fleisch und Fisch? Es krannte ein Stückel Bräut mit a Hering, a Bi bei sein eigenen Tisch. Durante o Holocausto, eu perdi meu pai e minha mãe, assassinados pelos nazistas. Perdi praticamente toda a minha família, meus tios, primos, amigos, perdi minha juventude. Não vivi entre os 15 e 21 anos de idade. Foram 6 anos que minha vida parou. Era um morto-vivo, escapei de morrer 7 vezes. Vi mais morte do que vida. Vi milhares de pessoas morrerem ao meu redor. Mas sobrevivi para contar ao mundo o que foi o Holocausto. Depois da guerra, cheguei a São Paulo. O Brasil é o meu país. Hoje sou brasileiro. Comecei a trabalhar como vendedor. Depois abri minha própria empresa e fui tocando a vida. Casei com uma judia italiana que também sobreviveu ao Holocausto. Tive 2 filhos, Paulo e Sandra, e cada um deles tem um casal, portanto tenho 4 netos. Atualmente jogo tênis 3 vezes por semana no Clube Hebraica com meus amigos. Não guardo ódio de ninguém. Mas não esqueço o que aconteceu. Eu faço questão de contar. Espero que o mundo aprenda e que isso nunca mais se repita. Essa é a minha história. Sobrevivi ao Holocausto. Acho que isso eu sempre soube, assim, essa história pra mim veio de, assim, de quando eu me lembro por gente, eu sei que meu avô sobreviveu à guerra. Eu acho que toda a educação minha, da minha irmã, foi entre meu pai e minha mãe, os dois eram, de cada um da sua forma, eram sobreviventes. A casa teve essa influência desde o primeiro dia. Acho que, assim, a história do meu avô, ela é muito importante, porque ele passou por muita coisa, e até
como a forma que ele refez a vida dele. Ele não se apega ao passado e nem ao futuro. Não tem como ele ter raiva das coisas, porque ele vive o presente. Pra mim era inconcebível, especialmente quando eu fui chegando na idade dele, 14, 15 anos, como é que você fazia pra sustentar a família com 15 anos? Como é que você, com, sei lá, 16 anos, foi morar longe dos seus pais e ficar escondido? Então, quando eu tinha a idade que ele tinha na guerra, isso sempre me batia na minha cabeça, assim. O que mais me lembra e me choca foi o momento que ele conta que ele carregou o irmão dele no que ele chama Marcha da Morte, mas que não foi exatamente a Marcha da Morte que existiu na guerra, que o irmão dele já queria cansar, já não queria mais lutar, falou que queria se entregar, e meu avô, que já estava super fraco, porque também já eram os últimos momentos aí da guerra, e ele carregou o irmão dele para que o irmão dele pudesse sobreviver. As coisas que meu pai mais sempre falou: você não tem ideia do que um ser humano pode aguentar. E isso vale para qualquer coisa. E como sobrevivente, ele exigiu da gente também, foi exigente. Ele passou para nós, né, a responsabilidade do que é essa missão de estar vivo. Acho que a gente passa realmente a dar valor para muita coisa, pensar em muita coisa que a gente não pensaria se não tivesse passado, se não tivesse contato com uma pessoa que passou por isso. Então, aquelas histórias de você estar numa mesa, no almoço com os netos e todo mundo quer pegar a comida super gostosa, e aí meu avô fala: olha, você coloca no prato pouquinho em pouquinho, e se você tiver mais fome, você coloca no prato de novo. Ou alguém falava: ah, não aguento mais comer, tô muito cheio, não aguento mais. E meu avô falava: você não sabe o que é não aguentar mais, não usa esse tipo de expressão. O melhor jeito de falar é um vencedor, um exemplo de uma pessoa digna, honesta, tem os melhores valores e soube transmitir isso para os filhos. Então, um orgulho de ser neto dele. Obrigado, Márcio. Obrigado.